marcação de lateral no centro do campo. O zagueirão João Vitor não chega. Olha o Canaã, Cláudio Luiz pode ser, partiu, bateu, tá lá! Jogadinha trabalhada, de pé em pé, olha a vibração da galera, que bonito o chocolate. O Cláudio Luiz botou o Caio Oliveira e disse, faz que o filho é teu. Marcelo Breiner, responsável da Força Jovem Universal, o Bruno da FEC tá aqui mandando o recado, hein? Olha a bola do Canaã. Ih, rapaz, o Caio Oliveira deixou o Luiz Wagner no chão ali. Olha a bola lançada à frente com... Caiu ali, inclusive, o Leonardo Almeida, recuperação do Caio Oliveira. Vai fazendo bela jogada, a torcida já vibrou aqui, já gritou em frente à nossa cabine. Rosário, né? A bola sobrou ali no Caio Oliveira, puxou para o centro, inverte a jogada, inverte bem para a chegada do Iago, já com a marcação do Flamengo.